Pessoal, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma dica da professora Lani? Olha só, para essa aqui vocês vão precisar de uma pasta que geralmente as pessoas compram para colocar currículo, tá? Aqui em Brasília ela custa de 50 centavos a R$1. Um pedacinho de pano e um pincel para quadro branco, tá? E as folhinhas A4 com o desenho ou o que você tiver planejado para sua aula. Por exemplo, lá na educação infantil, eu quero que as crianças comecem a traçar o nomezinho delas. Então, eu vou pegar essa folha, colocar o nome de cada uma. Gente, é importante que cada criança tenha uma pastinha dessa. Por quê? Quando elas começam a ver uma criança fazendo uma coisa, todas elas querem fazer a mesma coisa. Então, é interessante que todas elas tenham a sua própria pastinha. Ela vai começar a seguir aqui. Olha como essa atividade é rica, gente. Olha o tanto de coisa que essas crianças vão trabalhar além da coordenação motora fina. Olha só. E aí, o que é que elas vão fazer? Pegar um paninho, limpar, tá? E fazer qualquer outra tarefa que você tiver planejado para aula. Vogais. Vocês também podem contar a historinha do dia, né? E pedir para elas transferirem para cá o reconto descritivo da historinha que você contou. Gente, é uma dica muito boa. As crianças adoram, porque criança adora brincar. Isso para elas aqui vai ser uma brincadeira. Para nós é cheia de objetivos, né? E pode contar. É uma atividade riquíssima. Gostaram da dica, gente? Muito obrigada pela atenção de vocês. Beijos. Até a próxima.